Torta salgada de liquidificador. Eu sou a Gi e vou te ensinar agora. Para essa receita, vamos usar 3 ovos, meia xícara de óleo, uma xícara de leite, 50 gramas de queijo parmesão, uma pitadinha de sal e 2 xícaras de farinha de trigo. Bate por 2 minutos, acrescenta 1 colher de sopa de fermento para bolo e mistura. Em uma assadeira untada e enfarinhada, coloca um pouco da massa e o recheio fica ao seu gosto. Eu coloquei tomate, calabresa, azeitona e queijo. Aí faz mais uma camada de massa, mais uma camada de recheio e agora a gente vem com a última camada de massa. Coloca mais queijo por cima, forno 180 graus, 35, 40 minutos. E olha a fofura dessa massa. Fica incrível. E aí, gostou? Então já me segue e deixa o coração. Um grande beijo da Gi. Tchau, tchau.